Quando o ar-condicionado de um automóvel funciona corretamente em termos de resfriamento, mas o óleo do compressor, que pode ser observado pelas tomadas de pressão do sistema, aparece preto, escuro ou contaminado, isso é um sinal claro de degradação interna do sistema. Geralmente essa condição é provocada por partículas metálicas, resíduos de desgaste mecânico do compressor ou por reações químicas entre o refrigerante e o óleo lubrificante. Esse fenômeno é conhecido no setor técnico como Black Death, ou morte negra, e pode se espalhar rapidamente por todo o circuito frigorífico, contaminando tubulações, válvulas, evaporador e condensador e danificando outros componentes críticos se não for tratado imediatamente, o que pode resultar em um reparo caro ou até mesmo na substituição completa do sistema. Como primeiro passo recomendado para solucionar o problema, antes de iniciar qualquer reparo, é essencial despressurizar completamente o sistema e recuperar o refrigerante de forma segura, além de desconectar todos os componentes relevantes, como o compressor, o condensador, o evaporador e as mangueiras. Esse procedimento não apenas previne acidentes e liberações perigosas de gás, mas também facilita o acesso a cada parte do circuito para realizar uma limpeza profunda e organizada. Em segundo lugar, deve-se utilizar uma solução de limpeza especializada para sistemas de ar-condicionado, juntamente com um equipamento de pressão de ar ou nitrogênio, para eliminar partículas metálicas, borras, resíduos de óleo degradado e qualquer contaminante presente em cada componente desconectado. É fundamental limpar o evaporador, o condensador e as mangueiras individualmente para garantir que nenhum resíduo permaneça no sistema. Esse procedimento deve ser realizado em uma área bem ventilada para evitar a exposição a vapores ou produtos químicos que possam ser prejudiciais à saúde do técnico. Em terceiro lugar, em um sistema contaminado, a substituição do filtro secador ou desidratador é indispensável, pois esse componente é responsável por reter umidade, ácidos e partículas sólidas. Instalar um filtro novo evita que os contaminantes restantes circulem novamente pelo sistema e proteja os componentes internos do compressor, melhorando a confiabilidade e prolongando a vida útil do equipamento. Como quarto passo, ao remontar o sistema, é muito importante instalar juntas, vedações ou O-rings novos, pois os anteriores podem estar deteriorados ou deformados. Isso garante uma vedação ideal, evita vazamentos de refrigerante e assegura que o sistema mantenha a pressão correta durante o funcionamento. Quinto, deve-se remover completamente o óleo do cárter do compressor e substituí-lo por óleo novo do tipo PH, ou o especificado pelo fabricante, adicionando a mesma quantidade que foi retirada. Se o compressor possuir parafuso ou tampão de serviço para adicionar óleo, esse ponto deve ser utilizado. Caso contrário, o óleo pode ser adicionado pela tubulação mais grossa do compressor, girando lentamente o eixo para permitir que o lubrificante se distribua internamente por todos os mecanismos. É fundamental não expor o óleo PH ao ambiente externo por muito tempo, pois ele é higroscópico e pode absorver umidade, o que afetaria sua capacidade de lubrificação. Sexto, uma vez confirmado que todos os componentes estão limpos, deve-se montar o sistema com o equipamento desligado e realizar um teste de estanqueidade carregando nitrogênio a uma pressão aproximada de 200 libras por polegada quadrada. Essa pressão deve ser mantida por vários minutos, enquanto se observa o manômetro. Se a pressão não diminuir, isso indica que não existem vazamentos e que o sistema está corretamente vedado. Sétimo, se não forem detectados vazamentos, procede-se a remover o nitrogênio do sistema e realizar vácuo, utilizando uma bomba de vácuo até atingir aproximadamente 500 microns de mercúrio. Esse passo é crucial para eliminar ar, umidade e gases não condensáveis que poderiam afetar o desempenho e provocar corrosão interna. Oitavo, deve-se adicionar uma quantidade adicional de óleo semelhante à que o compressor possuía originalmente no cárter, podendo ser introduzido pela tomada de baixa do manômetro. Em seguida, recarrega-se o sistema com a quantidade correta de refrigerante de acordo com as especificações do fabricante, ou até atingir uma pressão de baixa próxima de 35 libras por polegada quadrada, com o motor em marcha lenta, garantindo assim um funcionamento adequado e equilibrado. Nono, uma vez concluída toda a manutenção, deve-se ligar o sistema de ar-condicionado e verificar se ele opera normalmente, sem ruídos estranhos, vibrações ou irregularidades, pois esses sintomas podem indicar problemas adicionais pendentes.
Essa verificação final confirma que a limpeza, lubrificação e recarga foram realizadas corretamente e que o sistema está pronto para funcionar de forma segura e eficiente.